Fala pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou estar trazendo aqui um vídeo montando um teclado custom Gmical 67 junto com o switch Alco V3 Pro Cream Yellow e essas keycaps baratinhas que comprei no AliExpress. Já tem vídeo dele montando aqui no canal, só que com as teclas plugin e com o switch Grill de V3. Eu não vou estar falando muito dele aqui nesse vídeo com vocês. Se vocês quiserem ver um vídeo mais aprofundado dele, vou no primeiro vídeo que eu fiz. Eu vou estar falando dele um pouco aqui com vocês. Ele é Gast Mount, tem vários mods de fábrica, tem 2 níveis de ajuste de altura. Ele é um ótimo teclado custo para se montar. Agora ele tá um pouquinho caro, mas ele pode abaixar o preço na promoção. Ele é Trimode e possui o RGB dele configurável, bem bonito. E aqui tá o destaco. Cada caixa dessa vem 45 unidades. Para montar o Gmical 67 precisa de 67 teclas, então você vai precisar de 2 caixas. Ele vai ser um dos melhores switches para você pegar do AliExpress, que não seja tão caro. Cada caixa dele custa uns R$50, R$60 já com os impostos. Ele vai ser linear com 5 pinos. A construção dele vai ser boa. Ele já vai ser pelo lado de fábrica. Não sei se vocês estão conseguindo ver aí, mas tem uma boa qualidade de lube, o que é ótimo para deixar o somzinho do teclado bem mais gostoso. Agora eu vou estar colocando aqui o switch no teclado. E agora bora para os keycaps. Ela custou mais ou menos 50, 60 reais. Elas vão ser em PBT, o que é muito bom. A superfície dela é bem agradável ao toque. E também vão ser double shot jacks. Bom, e esse foi o resultado. Ele ficou bem bonito com essas keycaps. Com a RGB ficou bem da hora. Mesmo as letras das keycaps não sendo transparentes, dá pra ver de boa. O RGB espalha bem. E agora bora fazer o teste sonoro dele. Bom, como vocês viram aí, o som
som dele ficou bem gostoso, bem agradável. Os estabilizadores, não tenho nada a reclamar, são muito bons. Ficou bem gostosinho o som também. O esforço ao teclado, gostei muito, ele ficou bem bonito. O som dele ficou muito bom. Os estabilizadores, tudo, não tem nada a reclamar. Se você quiser se aprofundar e lubrificar o switch, os estabilizadores, eu recomendo, que vai ficar melhor ainda. E é isso, muito obrigado por assistirem. Se inscreva no canal e deixa o like, vai ajudar muito.